É isso aí, pessoal. Domingo, 12 de outubro de 2014. Santos. Olha, eu estou aqui hoje numa passagem de nível da rua Campos Melo, pertinho aqui da Avenida Afonso Pena. Por aqui passavam os trilhos, né, da Estrada de Ferro Sorocabana. Aqui a gente ainda vê um pouquinho deles. Com as obras do VLT, o VLT vai passar exatamente por aqui, né? Nesta área que era da Sorocabana, estão começando a ser feitas as obras aqui, nesta área. Aqui o outro lado, um terreno, né? Onde vão passar os VLTs, né? E agora vamos dar uma olhadinha aqui na Conselheiro, pertinho da Conselheiro, na Avenida Afonso Pena. Porque esta área aqui vai ser uma área onde vai haver as linhas alimentadoras de ônibus que vão chegar com os passageiros para pegarem o VLT em direção a São Vicente, em direção ao José Menino e tudo mais. Ou seja, essa área vai ter uma grande transformação em breve. O VLT na área central, os ônibus que vão parar aqui, né? Então as pessoas, por exemplo, com destino a São Vicente, a área continental, não vão mais pegar o ônibus lá na praia e vão direto até São Vicente, passando pelo centro de São Vicente. As linhas alimentadoras vão trazer os passageiros para cá para pegar os ônibus, o VLT, em direção à área continental. Ou seja, há uma previsão de diminuição do trânsito de ônibus na área central do centro de São Vicente, que é bastante movimentado. E então essa área aqui é uma das áreas que vai ser assim uma espécie de terminal, vamos dizer assim, do VLT. Vamos dar uma olhada aqui na área. Note essas muretas que são justamente dividiu aí a linha férrea, né? Aqui a rua Oswaldo Cruz. Lá à frente a Avenida Rodrigues Alves. Ou seja, eu faço esse registro porque é uma das áreas que vai sofrer uma grande modificação em breve com as obras do VLT. Ali é a Avenida Conselheiro Nébias. O VLT bem provavelmente ele vai ficar na área, no canteiro central da avenida, que vai ser uma avenida que vai ser alargada, a Glicério. Por exemplo, a previsão é que o VLT vai ficar aqui, na área onde estão esses carros. E esta parte aqui, onde será a pista para os carros em sentido a São Vicente. Aqui, então, registrando essa área onde vai haver grandes modificações em breve aqui em Santos para a construção do VLT. Legal, né, a gente registrar para depois a gente ver o antes e o depois, né? É isso aí, pessoal. Um grande abraço e até a próxima.